Atenção, atleta Cauã Henrique de Oliveira, São Paulo. Comparecer na área 6, próximo combate. Atende os atletas para a oitava luta no ringue 2. Marcelo Bispo da Silva, São Paulo, versus Victor Alfredo Sabino. Ringue 2, área de aquecimento. Prepara, Daniel Dantas da Silva, do Instituto Federal, lá de contato, 16 a 17 anos, categoria 57 quilos. Prepara, Vinícius Rodrigues Santa Rosa, Paraná, lá de contato, 16 a 17 anos, categoria 57 quilos, área 4. Atenção para a chamada, o atleta Luan Gonçalves Barbosa, de Minas Gerais. Luta 7 no ringue 2. Luan Gonçalves Barbosa, Minas Gerais. Próxima luta na área 3. Light, 52 anos, 13 a 15 anos. Matheus Basso, Rio Grande do Sul. E Eloy Gabriel Custódio de Almeida, de São Paulo. Área 3. Tá um monte, falou aí o sucesso. Vai falar, ainda tá no tamanho. 8 a 10. Prepara o próximo combate do ringue 1, luta 6, Samuel Pereira, Paraná, canto vermelho, canto azul, Anderson Ferreira da Silva, Santa Catarina, área de aquecimento do ringue 1, luta 7, Fábio Júlio da Silva, Rio de Janeiro, Alan Yoshida, Mato Grosso do Sul, luta 8, Marcos Túlio Gonçalves, Minas Gerais, Adriano Souza, Mato Grosso, área de aquecimento do ringue 1. Atenção, prepara a próxima luta na área 6. Final, Luiz Longo de Souza, São Paulo, e Ramon Carlos da Silva, Rio de Janeiro. Próximo combate na área 6. Prepara. Vinícius Rodrigues Santa Rosa, Paraná, lá de contato, 16 a 17 anos, categoria 57 quilos, área 4. Daniel Dantas da Silva, Distrito Federal, lá de contato, 16 a 17 anos,
categoria 57 quilos, área 4. Preparam o próximo ringue 2, luta 8, Marcelo Bispo da Silva, São Paulo, versus Victor Alfredo Sabino, ringue 2. Segunda chamada para o atleta, Matheus Basso, do Rio Grande do Sul. Matheus Basso, Rio Grande do Sul, área 3. É, Paraná. Atenção, atleta Ramon Carlos da Silva, Rio de Janeiro. Comparecer na área 6. Próximo combate. Prepara, Wagner Carvalho Belgrado, São Paulo, Light Contact, 16 a 17 anos, categoria 57 quilos, área 4. Prepara, Wellington de Almeida, Santos, Paraná, Light Contact, 16 a 17 anos, categoria 57 quilos, área 4. Próxima luta, área 5. Podem se apresentar. Corner vermelho, Yasmin da Silva, Minas Gerais. Corner azul, Cristiane Mieiro, São Paulo. Podem se apresentar. Vinícius Rodrigues Santa Rosa, Paraná, Light Contact, 16 a 17 anos, categoria 57 quilos, área 4. Daniel Gomes da Silva, Distrito Federal, 16 a 17 anos, Light Contact, categoria 57 quilos, área 4. Yeah.
Atenção, combate acontece agora. Luta 6, canto vermelho, Samuel Pereira, Paraná. Canto azul, Anderson Ferreira da Silva, Santa Catarina. No ringue 1, próximo combate do ringue 1. Luta 7, Fábio Júlio da Silva, Rio de Janeiro. Alan Yoshida.